Opa, quem chegou ali? Fala, Marcelinho! Aí, ó, tô até gravando um vídeo aqui com o seu caminhão, ó. Acabou de chegar, né? Vou aproveitar, terminei de fazer uma gravação aqui, vou te entregar ele aí. Pode ser? Não, vou te entregar aí, ó, tá aqui, ó. É isso aí, ó.